Eu tava esperando você ligar. Eles fizeram um inferno em Moscou. Valeu a pena? O Adler conseguiu uma lista com os nomes dos agentes ocultos. Ele tem coragem, eu admito. Bell foi bem. Aparentemente. Mas acho que essa equipe tá ficando muito confortável. Eles estão agindo como se soubessem com quem estão lidando. Talvez. Acontece que um desses agentes ocultos está ligado à Operação Greenlight. Theodore Hastings. Ele é um engenheiro nuclear em Salt Lake City. Você acha que é o Hastings quem ele vai ativar? Exatamente. Vigilância total já em andamento. É só uma questão de tempo até ele levar a gente direto pro Perseus. É isso. A movimentação recente do Theodore Hastings nos trouxe aqui. Cuba. Bem no nosso quintal. Uma instalação governamental vazia no interior de Cuba se tornou um centro de comando para o Perseus. E a provável localização da bomba roubada. Sem dúvida, o Castro permitiu. 20 paus para quem conseguir trazer ele para mim. Quem? O Castro ou o Perseus? Seja quem for. A gente não vai deixar ele levar essa bomba para os Estados Unidos. Tá na hora de derrubar o Perseus, de uma vez. Pessoal, encerre qualquer assunto inacabado. Quando a gente atacar, não tem como voltar. Woods. Vê se não improvisa dessa vez. É, você tem a minha garantia certo pra cacete. E aí? Preciso de você para discutir. Pode falar? De boa? Parece que sim. O Hastings saiu de Salt Lake City. A gente rastreou os movimentos dele até Cuba. A gente tem que presumir que a bomba tá lá. Langley acredita que o Castro pode ajudar o Perseus a contrabandear ela para os Estados Unidos. Em troca de uma espiada no negócio, é claro. Isso não vai acontecer. Qual é o plano? O último sinal que temos sobre o Hastings veio de 30 milhas ao sul de Havana. A gente suspeita que o Perseus está usando um complexo lá para segurar a bomba. Eles estão trabalhando em sigilo, então esperem segurança moderada. Acho melhor entrar e levar paraquedas, pegar a bomba e Skyhook. E se a bomba não estiver lá? Ela tá lá. A única razão do Perseus precisar do Hastings em Cuba é para preparar ela para ativação e detonação. É isso aí. O Hudson organiza a extração enquanto a gente vai. Todos prontos? Vamos lá. O Adler tá atrasado. Não, bem, chegamos cedo. O Adler deve aparecer em... Mark, a gente está em posição. Copiado. Vamos tentar flanquear. Todas as equipes, vamos resolver tudo rápido. Encontrar o Hastings, pegar a bomba e dar o fora daqui. Woods, toca o terror. Já estava na hora.
Preciso de cobertura. Faça as honras, Bel. Preciso de fogo de cobertura. Nem a minha mãe gosta. Todas as equipes, vamos lá. Avancem até a entrada principal. Atiradores, primeiro acima. Primeiro andar. Leve a tua equipe pela direita. A gente vai segurar o lobby. Copiado. Olha, eles têm câmeras de circuito fechado. A gente pode usar elas para achar a bomba. Afiada como sempre, Park. Temos contato!
Ficou tudo quieto do nada. Mantenha foco. Contato. Tá todo mundo bem? Bel, procura as minas. Conferida. Isso não é um não. Porra, um quarto, vocês dois. Beleza, isso vai ser útil. Bel, vê as... Mesa, você esqueceu um atrás da mesa. Valeu, Park. Continua procurando. Ali. Espera. Edra, a gente tem visual da bomba e... Que pariu, tem alguém matando cientistas! Onde? Primeiro andar, sala 27B. Primeiro andar, sala do meio. Pra cima! Encontro lá, Park! Bruto, mais efetivo. Não consegue tirar os olhos de mim, hein, Park? Bel, usa o C4. Edler, primeiro andar. A gente está encurralado. Voltem aí, a gente acompanha.
¡Protejan el laboratorio! ¡El museo nos va a virar si no los detenemos! ¡No, una granada! ¡Granada! ¡Tranquilo! ¡Viene una granada! Investiga a sala. Hastings, começa a falar. Percy estava aqui. Atirou na gente e escapou. O Percy nunca deixaria a preciosa bomba dele para trás. Ele forçou a gente a reverter os códigos de detonação. Dar acesso total a ele, a Greenlight. O quê? Quer dizer que o Percy pode detonar várias bombas na Europa? Me diz. Desculpa. Hastings, fica com a gente. Quantos dispositivos Greenlight e Persis pode detonar com esses códigos? Ele pode detonar todas elas. Ele vai dizimar metade da Europa. E colocar a culpa nos Estados Unidos. A gente tem que achar o filho da puta do Persis. Hora de ir. Não, foi. Contato! Helicóptero descendo! Tem que ser o Persis! Todas as equipes, pro telhado! Vai, vai! Vai! Em movimento! Droga, a porta está empurrada! Vai na frente! Confirme se tiver visual. Prepara o Skyhook!
Entendido. Temos visual. Apertem as amarras, cruzem os braços e não esqueçam de manter as costas pro vento. Chegando em 2 minutos. Homem ferido! Cuidado, Park! Tem atiradores no telhado! Copiado. Somos alvos fáceis aqui. Missão por toda parte. Rajadas controladas, Lazar. A gente tem pouca munição. Acho que tô pronta pra aquele tipo. Não brinca comigo, Ford. Mas não vai ser aquele mijo de gato que você chama de cerveja. Vai ser bebida de verdade. Se prepare. Vem ver. Vou te falar. Quando a gente sair dessa, é por mim. Ah, é por isso que vale a pena lutar. Equipe terrestre, aqui é Skyhook. A vida de vocês é perigosa. Querem ajuda? Eu ficaria muito agradecido, Skyhook. Entendido. Ajuda a caminho. Equipe terrestre. Entendido. Limpando o telhado agora. Tô vendo o avião. Park, a gente tem que se prender na linha. Agora! A gente reveza. Bel, você coloca as amarras primeiro. A gente cobre. Vai! Cobertura! Necessito cobertura! Contato em T-10. As amarras. Aquilo foi a porra de um fiasco. Você entra com as informações que você tem, não com as que você quer. A gente pagou o pato. Você acha que Bel tem culpa? Não sei de quem é a culpa. Eu só sei que o Versus não tem só uma porra nuclear. Ele tem dúzias. Milhões de pessoas vão morrer e os Estados Unidos vão ser os culpados. Você precisa descobrir onde ele planeja transmitir o sinal de ativação. E como a gente vai fazer essa mágica? Bel sabe onde fica. Bel? A porra desse projeto de ciências foi um fracasso. Não descarta o Edler ainda. Ele sempre tem uma carta na manga. Vamos lá. Um pouco mais. Sims, pega a maca. Sempre assim. Ai. Bem, valeu por... Você sabe, salvar minha pele. Talvez você seja um de nós. Não importa o que aconteça,
Eu não esqueço a quem eu devo. Sinta-se. Vai preparar as doses. Todas elas. Hadley, para de perder o nosso tempo. Ele não serve mais pra gente. Fica alerta, Bell. Você é a chave pra parar os Pershings. Chega de brincadeira. Vamos aplicar uma injeção intracerebral. Direto no cérebro? Eu não sei se consigo ver isso. Porra! Vai pelo olho. Tem certeza disso? Queria que tivesse outro jeito. Você consegue. Bell, me escuta. Eu preciso que você lembre. Lembra do nosso tempo no Vietnã, mais uma vez. Vamos terminar essa história. A gente tem trabalho a fazer. Pensa, Bell. Pershings. Você se lembra de ter ficado cara a cara com Pershings no Vietnã? SG disparando. Merda. Frequência cardíaca. Preciso que você relaxe e se concentre, Bell. O teu helicóptero caiu. Você atravessou a selva sem ajuda. Aí você encontrou um bunker. Lembra do bunker, Bell? Temos que saber o que tem dentro daquele bunker. Não confie no Adler. O Adler tá mentindo pra você. Não confie nele. Não ouça o Adler. Ele tá mentindo pra você. Ele tá mentindo. Ai, não confie no Adler. Durante uma missão pra investigar relatos num bunker soviético, o seu helicóptero foi atingido por fogo terrestre. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes do ataque estavam se defendendo contra um ataque de VCs. Você avançou e pegou um M16. Ou talvez foi outra arma. O resto dos VCs correram para as árvores. Foi então que você percebeu que só você tinha sobrevivido. Você partiu para localizar o bunker.
O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você pegou o caminho da direita, não a trilha à esquerda. Abaixa! No chão! Descer! Vamos chegar perto. Usa as facas. Fica no chão. Usa a grama como cobertura. Eles não vão ver a gente chegar. Thế đồng chí nghĩ hắn hy vọng học hỏi được bằng cách khiến cho Bell lặp đi lặp lại cái bài học này. Tớ nghĩ sao ạ? Anh chẳng hy vọng là Bell sẽ cho anh một cái tên. Ừ, nhớ không? Hỏi thổ như kia. Tôi cần hết chẳng. Até mais, cuzão! Valeu pela ajuda. Boa sorte na sua missão. Você ouviu vozes russas de uma caverna do outro lado do rio e foi investigar. Bel, eu quero que você volte e entre na caverna. Você equipou a escopeta e estava com o arco pronto. Foi aí que você descobriu soldados vietnamitas falando com agentes soviéticos. O que você estava fazendo? Pegando pedras? Vamos manter a história seguindo. Thank you.
Isso, Bell. Essa era a porta do bunker soviético. Sim, bom, o bunker. Agora me fala sobre o Pershing. Executar os seis. Pronto. Bell, a gente tem trabalho a fazer. De acordo com seu relatório, você acordou e o resto da sua equipe estava desaparecida. Os VCs estavam no solo procurando por sobreviventes. Você preparou seu arco para eliminar eles silenciosamente.
Você nunca mencionou uma casa no seu interrogatório. Hora de seguir em frente. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. Você mencionou atravessar uma ponte perto do tema. O bunker estava em algum lugar do outro. Na bifurcação, você seguiu a estrada em direção ao som dos tiros. Vendo um tiroteio, você preparou o seu M16. A gente agitou um vermelho. Precisa de suporte de helicóptero mais rápido. Entendido. Helicóptero chegando. 2 minutos. Sim, essa era a entrada do bunker que você descreveu no relatório.
Park fez umas anotações aqui. Disse que essa sessão causaria convulsões. Cenários. Aqui vai. Bel, a gente tem trabalho a fazer. De acordo com o relatório, você acordou no meio de um tiroteio. Os sobreviventes se defendiam de um ataque de mísseis. Você preparou um lança-granadas e seguiu em frente. O caminho se dividiu perto de uma ruína. Então você seguiu a trilha bem percorrida à esquerda e não em direção à cachoeira à direita. Alguns aliados estavam presos na cordilheira. Você preparou seu fuzil de precisão para ajudar.
pessoal e tomem cuidado. Dentro da casa atingida por napalm, você encontrou uma porta secreta. Vai dar uma olhada, Bel! Eu não me importo se a porra da porta estava presa. Abre ela! Outra injeção. Não sei se é uma boa ideia com toda essa merda que está rolando. Essas convulsões estão demais. Alguém faz alguma coisa. Espera. Parece que Bel está se acalmando. Talvez esteja tudo bem. Desperdiçar o meu tempo com esse corredor. Pro outro lado, Bel. O quê? No laboratório? Que porra você tá fazendo no laboratório, Bel? Bel, esquece a porra do laboratório. Eu preciso saber sobre o bunker. Camaradas, os Estados Unidos e seus aliados lentamente consomem. A programação do indivíduo está começando a se firmar. A gente passou pelo inferno do Vietnã. Temos trabalho a fazer. Será que Bel aguenta outra rodada? Tá perguntando pra mim? Vai. A gente não vai sair de mãos vazias. Script 17. Pronto. Bel, a gente tem trabalho a fazer. A gente já passou por isso. Pula para a próxima parte. A porta do bunker estava ali nas ruínas, velho. Você entrou. Bel, entra no bunker. Agora. Camaradas,
Os Estados Unidos e seus aliados lentamente consomem o que é caro para nós. Nossos líderes enfraquecem sob essa ameaça. É dever moral de Perseus ter que agir quando eles não irão. Em breve possuiremos uma bomba nuclear americana. A chave para desbloquear todo o arsenal da Greenlight. Depois de controlar o arsenal da Greenlight, vamos detonar todas elas da segurança de Solovetsky.